E aí, Má? Beleza? Tá me ouvindo aí? O que apareceu aí? E aí, senhoritas? Tudo bem com vocês? Bom dia! Hoje é dia de sofrer aqui. Virou marca registrada já. Não saiu? Não saiu? O áudio saiu sim, pô. Não saiu aí? E aí, Ale, beleza? Cadê os áudios? Mas não saiu aí? Oxe, que estranho. Saiu ou não saiu? Eu tô confuso agora. Nossa. Quero saber se saiu. Saiu? Mano, o chat tá furdo. Peraí. Mano, cadê o chat, mano? Nossa, o chat ainda tá lá ainda, mano. Que pariu. Por que que tá o chat no fundo? Não, puta, peraí. Agora sim. Esqueci de apertar. Tá vendo? Esqueci de apertar. Caralho, velho. Saiu atrasado? Manda de novo aí. Vamos ver se vai sair atrasado. Tá sem ponto? Mano, eu esqueci de apertar ali. Depois eu vou ver, peraí. Peraí que eu vou dar uma olhada depois. Por que que você é atrasado?
Pera aí. Eu sempre escuto ele ligando. Resgataram o áudio do Invisio? Perguntando. Me disseram. Do dia que eu for aí, eu vou jogar mais um boss, você passa, beleza. Demorou. Quero um machado pra quebrar o aparelho. Mas você tem que passar e chegar no boss. Quero me sem morrer. Do Ibizio agora mesmo. Quero uma chance de tentar. A cada morte você vai me dever, senhor. Um beijo. Se vire. Sempre estar lá e ver. Aí vai morrer direto. Ligar. Ele não compra mesmo. Aí você morre direto, né? Ligar. Sempre estar lá e ver ele ligar. O vai ficar com a boca caindo de tanto beijo. Dá vontade de o tacar no fogo. Vou ligar sem medo. Perguntar sem medo. O preço dos cartões. É, aí tá fácil, né? Vou pensar em outra coisa. Aí tá muito fácil. Aí você vai sair ganhando. Eu não apertei, meu Deus! Eu não apertei até agora. Passei do chefe, não apertei. Já era? Não pode mudar mais, ô louco. Tá assim. Meu Deus! Ouviram a música do Ibiza aí? Saiu a música? Meu, tá muito quente aqui, meu. Hoje minha casa tá quente, hein? Tá abafado. Não, não é o Ibiza cantando, não. Amigo nosso cantou pra ele. É porque ele fica ligando pra loja lá e não compra nada. Ele fica enchendo o saco de uns caras lá de uma loja de retro game. Aí a gente fez uma música pra ele. Pra ele parar de ligar lá, que ele tá enchendo o saco dos caras. Os caras não aguentam mais ele ligando lá. Entendeu? Responde no cara aí do WhatsApp, obrigado. Eita, bicha tá bruta hoje. O que aconteceu com você, Aline? Trocou de lugar com a Má? A Má que é bruta, você que tá... Fazer isso. Hoje a mata morde a sopra. Ah, tá. Então vocês trocaram. Trocaram de personalidade. Já responde aí, já ao vivo. Tá cansada? E aí, quinta-feira vai lá no... Eu quero saber do Dogão aí, me convidaram. Agora se vire. Quero saber desse tal desse Dog aí. Ah, minha filha já tá se convidando também, mano. Vocês são fogo. A Mac vai pagar. A Aline vai pagar? Ih, minha filha tá falando que você vai pagar, Aline. Tá falando aqui da cozinha aqui, ó. Eita.
Dá mole pra Yasmin. Pago sim. Ela tá brincando. Dogão por conta da Aline. Coitada, agora você tá com dó, né? Morde a sopra. Minha filha morde a sopra, tá com dó aqui. Vocês podem dar as mãos e se abraçarem. Pera aí que eu não ouvi. Que foi? Ah, a professora de geografia da Yasmin tem seu nome ali. Ela convide. Ela quer que eu pague, que safada é essa? Você vê como é que é hoje? Hoje em dia é assim, as pessoas convidam você e já quer que logo você pague. Já convida pra você pagar, já é um macete completo já. Opa! Dogão, John. Super dog, power dog. Aquele dog dá pra comer por três, hein? Já era. Aí fez RNG certinho. Vai começar a não assistir os vídeos? Por que, Aline? Preciso de apertar, mas apertei de qualquer forma. Acho que não tem lugar seguro não hoje em dia, viu? Nenhum lugar. Ah, era pra eu ter usado antes. Morar perto do Kiko dá uma cadeia. Por que, Aline? Por que que dá uma cadeia morar aqui perto? Porque eu ia todo dia. Já vim todo dia. Eu ia... Pois eu ia querer brigadeiro todo dia. Tô zoando, nem posso. Eu ia querer brigadeiro, Big Doce. Que foi, Yasmin? Tô te ouvindo. Você gosta de açaí, Aline? A Yasmin tá perguntando.
Pera aí. Sim, ela gosta. Ah, tomando-se a porra. Ah, é? Então. E aí, vovô? A Yasmin falou que conhece um lugar da hora pra tomar açaí. Os Três Maria, aqui perto de casa, aqui. Vou fazer seu brigadeiro, deixa eu melhorar que eu faço. Não, tudo bem, não tô cobrando, não. Eu só falei que ia querer brigadeiro todo dia, se viesse todo dia aqui. Faz quando dá pra você fazer, né? Nem esquenta a cabeça com isso. Importante você ficar bem aí. Quero pegar outro sem vergonha. Como assim? Vai ficar diabético? Eu tenho tendência. Minha mãe tem diabetes, minha filha. Engraçado que eu nunca... É, graças a Deus, lógico. Mas tem que ficar esperto, né? Já pegou o Ibiza? Vai pegar qual? Quem que você quer pegar, vovô? Demorei pra caramba aqui. 28 anos. Ô louco, bicho. Ai, caraca, véi. Puta merda, mano. Olha isso. Apertando tudo errado. Olha o coração, Bob. Tô sem papa na língua? Quando você tá com papa na língua? Acho que nunca, né? Sempre você tá falando tudo. Quer saber de guerra? Já tá acontecendo guerra lá no Putin lá. Você quer mais guerra? Sua mistura de Clodovil com Dercy. Ô louco, bicho. Caramba, tô errando muito isso aqui. Fala tudo na cara do Putin, eu tenho coragem. E aí, namorar, beleza?
Você acha essa música da hora? Não, errei feio, velho. Errei feio. A Aline manja de tudo de doce aí, mano. Você é louco. Até se vacilar, ela sabe fazer até... uns doces sem leite, sem nada. Isso aí gosta mais de doces que eu acho. Fazer uma panela aqui? Fazer brigadeiro por quê? Vou fazer uma panela e levar só 5 brigadeiros. Nossa, velho. Já caguetou que você vai comer tudo, né? A Yasmin quer também, viu, Aline? Já tá cobrando você aqui já. Ela falou que no aniversário dela você que vai fazer o bolo dela. Ô louco, já tá escalando já. Que isso, Yasmin? Olha só essa menina. Yasmin, não vou falar isso. Besta pra caramba. Ih, mudou a RNG. Não! Ai, não acredito. Quer levar nosso soldado embora? Eu vou te acionar no modo Tokusatsu. Perdi no chefe, mano. Você vê como ela é? Ela quer me fisgar pela boca, vovô. Bonoff? Ele não mostrou o que é Bonoff. É só uma torta? Vou fazer essa foca virar uma leoa marinha. Não vai não. Mas não vai mesmo. Valeu, Silver. Obrigado pelo follow. Obrigado pelo GL, mano. Tamo junto. Valeu mesmo. Silver Z520. Tamo junto, obrigado, mano. Do good luck. Eu tô precisando, ó lá, já tô. Páscoa pra mim é inútil. Não. Vou encher minha foca pro Natal e assar ela, mano. Mano, você é muito besta, mano. Você e o Ronaldo tá pegando pra Cristo, né, Aline? Eu tô de olho, eu tô vendo que você tá... tá com as asinhas soltas.
Vou aplicar essa técnica em você. Já ouviu falar da Cosmic Vulcan? O que, que é esse Cosmic Vulcan aí, ó? Pesquisa aí, vou aplicar essa... Ah, vai pesquisar. Entendi. Agora entendi o contexto. É que eu peguei... Com a bazuca do Flashman? Nada de colocar a foca em cativeira. A foca nasceu pra ser livre. I want to break free. I want to break free. Essa foca não vai ser livre, não. Que isso? Decretaram minha prisão e não tô sabendo, é isso? Que isso aí, vovô? Me ajuda aí. Eu estou printando para mandar para quem? Vai mandar pro Cláudio? Vai mandar para ele, mano. Pra onde mais mandaria essa safadeza? É, então, estão decretando minha prisão aí, tá complicado. Já não sei mais já se eu sou um homem livre. Ô Aline, a Yasmin falou que vai te levar, vai levar você pra comer açaí e você que vai pagar. Te escalaram e tô fazendo você pagar tudo, Aline. Você tem que se virar aí. Tá bom, eu pago. Brincadeira, pô. Ah, ela falando, tadinha. Ela tá querendo me prender aqui, Yasmin. Tadinha? Tadinha de mim. Quer ser livre? Se eu quero ser livre? Ou não tem coragem? Coragem do quê? Essa é uma resposta que só o futuro pode dizer. Canalha. Só o futuro vai dizer se sim ou se não. Vou ter que reunir os Flash. Vai chamar a trupe pra não ser preso. We'll be right back.
Nem que sim, nem que não. Tá no muro. No muro, pra ver se essa foca tapada vai cair. Vai ficar no muro. O Paulo e o Shell são a favor de prender o Kiko. Por que que eles são a favor de me prender, ô Aline? Por quê? Lady Boy e Ibiza? Deixa ele ver isso aí, Marco. Você vai ver. Se é a referência que eu tô pegando. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Isso. Tá pegando fogo, bicho. Você acha que eles querem isso pra mim? Prender na cadeia do amor, que nem os caras falam aí. Vou ficar surdo aqui com esses olhos. Me chama! Oi? É de quem? É. É o vovô gritando e. A Yasmin consegue ouvir do meu fone, vocês acreditam? De tão alto que é. Você quer me deixar surdo, Aline? Meu pai já é surdo, já. Mais um surdo na família? Ibiza falou que semana que vem já tá aí pra assistir live com a gente. Quer dizer, eu vou jogar e ele vai assistir. Pergunta aí pra Yasmin se ela não quer o pai dela preso nas grades do amor, meu Deus. Não, ela falou que não, Aline, tem ciúmes. E... ela falou que não quer, não. E agora? Graças a Deus, sou triste porque depois não tenho quem zoar aqui. Você tá me zoando? Tá me zoando aí, chamando de foca. Você e o vovô aí. Tão me bulinando. A Yasmin tá dando risada aqui. Vocês são besta, culpa de vocês. Ela vai ter que aceitar e acabou. Ô, louco. Não, assim na lata. Na lata, ela fala mesmo. Isso mesmo. Ela fala ali, ô, mano. Yasmin é bocuda. É sim. Ô, louco, meu! Você não entendeu o que é isso? Começa a namorar, já era. Não gosto de melação, não. Ela falou que não gosta de melação, não. Tá brava aqui.
E aí, casuais, beleza? Agora seu nome é Foca de Lima e já era. Vou começar a chamar você de Foca de Lima. Que Foca de Lima? Sai fora. Quem disse? Que não Quem disse isso? A Yasmin. A Yasmin falou isso. O que você ia falar, Aline? Meu Deus, olha a merda. Mano, quase deu ruim. Quase deu muito ruim porque eu caí. O horário não permite, ô louco. Deixa quieto, tá. Beleza. Melhor não falar mesmo. Depois, se você quiser falar, você manda pra mim no Whats. Vou saber o que é. Preparado pra mim, mas não tô fazendo nada. Eu tô quieto aqui. Estou de boa aqui. Tirem as crianças da sala. Isso aqui é uma live... Family friendly, vocês estão querendo desvirtuar ela? O vovô desvirtua, sempre. Cabo de aço, tá querendo me bater, me agredir, não fiz nada. Minha função é implantar o caos aí, ó, tá vendo? Deixa que eu use esse cabo de aço nele. Vai usar na minha. Se duvidar é o contrário, viu? Cuidado com o que você fala aí, que você deseja. Tá aqui do lado aqui. Só ouvindo só. A Yasmin só tá reparando só no chat aí, vocês falando comigo. Tá observando só. Não, meu. Pronto, então vai dar certinho. O que que vai dar certinho, ô vovô? Se precisar de strike, pode me chamar ali. Ô, o que vocês estão combinando aí pra... Não fiz nada, caramba. Vou apanhar de graça? Errei. Errei, mas tá bom. Coitado da Fox, tá vendo? Mas você é a única que tem dó de mim. Faço nada, o pessoal quer me agredir de graça aí. Eu já mata a boazinha, o que aconteceu? Ai, caramba. Já era! Pegou! O Wiseboot pegou! Não adianta spamar! Anti-spam! Ah,
Tenho donada, você gosta que eu sei aonde? Rasgar a boca dessa foca safada, quero ver ela saradinha. Ô, louco. É, tá boazinha hoje, o que tá acontecendo? Eu achei que você ia estar no meio aí, falando, não, é isso mesmo, miga, é isso mesmo, você tá me defendendo hoje, tá bom. Obrigado aí pela defesa aí, não esperava. Ah, faz de conta? Nossa, tá bom então, beleza, mano. Obrigado aí. Obrigado. Ai, que RNG é essa, meu? Toma, espadada. De nada. Pessoal quer ver meu mal aí. Até quem eu achava que queria ver meu bem quer ver meu mal. Né, senhorita Aline? Ainda vai ter que me enfrentar no final, é. Vou ter que te enfrentar, vovô. Ah, você quer meu bem. Tô vendo ali em cima aí. Você e o vovô querendo fazer um montinho em mim lá, sei lá o que vocês querem fazer com esse cabo de aço aí. Seu bem vai ser ao meu lado. Desse jeito aí. Tô começando a avaliar os danos, perdas e danos, vovô. Cadeia do amor. Dá uma cadeia do amor? A Esme tá rindo aqui. A coleção. Olha lá, Aline. Tá falando que minha coleção já era. Só tem ganhos. E aí, Aline? Agora é a hora que você vai decidir, hein? Agora é a hora que você vai decidir o futuro, o meu futuro. Dependendo do que você falar aí. Ai. Ai, eu dei o dash pra cima dele. Achei que ele ia vir pra tela. Qual? Aline, fica com a coleção, ó lá. Que é isso aí, mano. Qual coleção? Ué, você não sabe que eu tenho coleção? O dia que ela vier, ela vai saber, então. Minha coleção de cavaleiros ninguém toca. Não é essa coleção de cavaleiros não, Aline. Ela nunca viu a coleção, é. Não sei. Sei não se ela tá se fazendo de desentendida. Eu tô jogando no controle do Super Nintendo. Aqui, ó. Nesse controle, vovô. Ah, tá. Ué, esqueceu? Ela tava pensando na coleção dela, tava com medo já.
Tem uma coleção de Mega Man aqui, de videogame. Isso que eu falo. Tem tudo. Tudo que você quiser jogar. Escolho você. Tá desconversando, vovô, tá vendo? Tá desconversando. Pokéfoca. Será? Vamos lá, prestar atenção. Cala a boca, ô véio da boca murcha. Sua boca já tá toda murcha, de tanto que você fica falando de mim aí. Ai. Meu Deus do céu, era pra ter acertado, era pra ter pulado antes. Kiko vai me bater? Por que que eu vou te bater? Na live ela fica toda zoeira, né? Fica toda zoeirinha, né? Toda cheia das graças. Eu tenho um robô desse pra enfrentar a foca nos momentos hard. Era pra ter conseguido um tempo bom. Caramba, fui morrer no Sigma ali, meu. Droga, mano. Sim, era do bem. É, era do bem, né? Tem que treinar contra esse Sigma aqui, né? Eu tô desse jeito aqui com essa tela aqui. Você sabe o que você fez, ô Ronaldo? Agora a Aline não para de mandar vídeo de foca pra mim, enchendo o saco esses vídeos de foca. Foca de lima. Olha a Yasmin aqui, foca de lima. Foca de lima. Eita, deu mó pulão. Tá certo mesmo. Eu sei que porque ficou assim, foi por causa da fofoca. Nossa, que piada pra sódia, hein? Meu Deus, velho. Tá mandando pizza lá. Tá querendo agradar agora? Agora não adianta agradar mais não, filha. Agora o estrago já tá feito, já. Vamos se virar. É isso aí. Obrigado pelos beats. Ah, tá. Obrigado pelos beats, minha linda. Valeu mesmo. Já matei por menos. É, já. A Yasmin já tá falando que eu tô de melação com você já, Aline. Tô quase conseguindo 100 dólares, hein? Tamo em 70 já, hein? Daqui mais 30 aí,
Chega a 100. Foi? Foi. Que queijo? Que é queijo? 50. Tem uma parada chamada Matirino, já ouvi falar? Já, pô. Mas o Matirino é... é pra torneio, né? Tô falando que eu tô já com as doações de vocês, já tá quase em 100 dólares já. Já chegamos à casa dos 70 já. Entendeu agora, Aline? Acho que é isso que você queria saber, né? É porque as doações tá acumulando. Se doou bits, aí o pessoal vai doando, vai dando sub, essas coisas, entendeu? Já tá em 70. Quando chegar em 100, você pode tirar o dinheiro. Ah, mando mais. Valeu, obrigado pelos beats. Tamo junto, sua linda. Oi? Tá. Meu. Esse começo não foi muito bom, não. Aí, ó. Segura start, senão perco o tempo. Então você vai zerar junto comigo esse jogo aqui, Aline? Vai matar o vovô. O vovô parece o Sigma. Careca e um queixo de bundinha. Cepacol. Só que tem a boca murcha, né? Diferente do... Não, pulei errado. Quer dar um oi pra mim? Tá aqui do lado, aqui. Me tá olhando aqui do lado aqui. Se quiser, vem no olho. Uma olhada aqui e dá um oi. Pera aí, deixa eu matar o chão. Oi, gente. Bem, boa noite. Boa noite. Muito calor aí? Agora ela que vai virar speedrunner agora. Cadê a ali, cadê? Calor aqui é inverno. Tô jogando aqui, ó. Tá muito quente aí também, Casuais? Ixi, lá no Casuais é sempre um inferno, ó. Onde que você mora mesmo, Casuais, que eu esqueci? Não, pai, ele falou inverno. Ah, calor é inverno. Eu entendi inferno também.
Quer sair com ele ou sai com essa? Inferninho. Cadê sua amiga, Josi? Ele escreveu errado e ele escreveu pra zoar. Deve estar estudando pro concurso, né? É verdade, ela tinha falado em live. Não, porque ele escreveu errado. Eu, tipo... Ou então tá falando mal de mim por aí. Nossa. Casuais, quem fala bem. Tô jogando melhor em pé do que sentado. O jogo é mó difícil, né? Vamos. Olha só. Quem faz faculdade? Quem é Miri? Ai. Quem tá aqui? É, como você tá? Tá muito calor aí também. Você desligou?
Apocalipse. Não quero jogar, não. Faz muito tempo que eu não jogo. Fala com vocês aí, ó. Pronto, agora vai falar com vocês aí. Podcast dos Lima. É. Yasminzinha Gestalt de Limão. Tem que jogar mais a mim, né? Pode foto. Família Lima. Verdade, uma boa, hein? Estão de complô, os dois tá fazendo bullying comigo aí, a Aline e o Ronaldo. Me defende aí, Yasmin. Fala nada. Tá quieto. Que chama ele de vovô. Eu tenho boca pra falar. Eu adoro você, Kiko. Você sabe. Ah, sim, sei. Tá se misturando com a gentalha, já falei ali. Cadê a Bina, que eu não vi até agora? Nossa, e foi muito irônico. Eu só tô falando a verdade, você tá me zoando aí desde o começo da live. Quero saber, tipo... Eu tô brincando com você, Aline. Você leva tudo a sério que eu falo? Você brinca comigo, eu não vou falar com você. Você acha que eu tô falando sério, pô? Esse quê? Esse boss tem uma bigoda? Tem um bigode também, ô vovô? Vou internar e... Internar? É. Manicom. Na nadadeira? Deixa minha nadadeira em paz. Ibiza. Nome diferente. Gente, como que coloca aliança na nadadeira? Me mata de uma vez. Como assim? Como coloca aliança na nadadeira de foca?
Adélia? O que, que é Adélia? Eu entendi Adélia. Adélia? Quem é Adélia? O Adélia. Quem é a Adélia? Quem que é a Adélia? Tá todo mundo concordando com a coleira. A foca é safada, ele sabe quem é a Adélia. Nossa, a Aline tá falando que o Ronaldo quer ver a desgraça dela. Como assim, Aline? Não entendi. Pergunta pra ele, pergunta quem é a Adélia. Quem é a Adélia? Quem é a Adélia? A Aline. É? Não sei. Acho que é. Por que a Adélia? Ele achou o bico. Não é a Adélia. Adele. Cantora. Porque via foto. Gente, o que é isso? Não tô entendendo mais nada. É que ele acha você parecida com a Adele. Parece. Parece. Um pouquinho. Só que a Adele é loira. Daí ele achou o bico. Como é que é, vovô? Foca e Adélia? Vai no oftalmologista hoje, então. Também tem uma menina de uma série que eu assisto que parece com a Aline. Quero ver foca de... Quer ver nada, Ronaldo. Fica quieto aí. Só acho, ninguém parece comigo não. Aí é engraçado que comigo parece todo mundo, né? Dá risada. Aí quando é com ela não parece, não é igual, né? Pior que parece. Essa foca na puberdade. Verdade? Como assim? Deu errado. Medo. Thank you.
Perdeu. Não vou falar mais nada. Quando eu começar a zoar você, Aline, você vai ter que aguentar também. Vai ter que aguentar também. Tá entrando na dança do Ronaldo aí. Cuidado. Depois não vai ficar com raiva de mim, não. E aí, Giuseppe, beleza? Tchau, gente. Boa noite. Parem de zoar meu pai aí. Ó, outro aí. Tava me defendendo, agora tá me zoando. Vamos parar de zoar a foca, sua foca safada. Boa noite. Olha o outro. É, eu sei que você tá defendendo. Tô vendo. Você não defende, não. Eu não tenho ninguém a favor de mim, então... Eu e o meu jogo aqui tá tudo certo. Eu defendo o Felipe, mas ah, o Giuseppe defende eu mesmo. Da última ele tava torcendo por mim, vocês estavam querendo que eu morresse no Mario lá. Opa. Fui mal agora. Ah, nunca fica contra eu, né? Primeiro passo é você assumir que você ficou zoando. Primeiro passo. Passo número um, não ficar no morde-a-sopra. Assumir aí que você zoou. Quem sabe, eu concordo com você. Desculpa, amor. Deve estar na moita aí. Prefere o Mario do que Mega Man? Ah, então... Então pode apertar o botão aí do unfollow e pode deixar seu unfollow aí, namorar. Que aqui eu sou fã de Mega Man. Tá no canal errado. Cuidado que hoje eu tô violento, hein, mano. Não é verdade. Eu errei, me perdoa. Para, Aline, com isso. Para de...
Nossa, eu tô muito mal. Eu gosto de Mega Man também, mas é que eu prefiro o Mario. Não, mas tem que preferir Mega Man. Se vira. Tô zoando. Mas a Itália é um país que sofreu pobreza, isso é comum. Joseph Stefano. O que é comum, vovô? Oliveira, sabia disso? Santos, Silva, Souza e afins. Ah, é? Ah, não sabia não. Sabia não. Opa. Como assim? Qual país? O Brasil, você tá falando? Gleba, faz tempo que eu não escuto. Também não. Faz um tempinho. Meus bisavós eram italianos, mas para conseguir a cidadania italiana precisava ir para lá. E a grande parte dos documentos estão lá. Tem que ir lá na Itália, então. É, isso é verdade, ô Giuseppe. Agora eu não posso tomar dano aqui. A Yasmin subiu. Ela foi deitar lá. Daqui a pouco ela vai dormir, porque amanhã ela tem escola cedo, né? Também eu vou terminar essa run aqui e já vou deitar também.
Aí. Foi lá pro quarto dela lá. Já veio já. Tentar não tomar dano aqui. Não se faz mais focas como antigamente. Por quê, mano? Por quê? Qual foi dessa vez? Mesmo dormir cedo, porque fica acordado que nem José fez um... Ixi, é então. Tem coisa pra fazer amanhã cedo, né, então? Esse olho aí de horas aí. Cadê o casuais? Altas horas é só de final de semana, mano. Casuais tem que fazer live. Fala em dormir cedo, mas nunca dorme cedo. Fala nada, fica quieto. Dá umas bicas nele pra ele dormir. Agora só irei fazer casualmente. Como assim? Você já faz casualmente? É só Metroid de vez em quando que... Desculpa aí, gente. Engasguei. Eu não duvido não, viu, Yorzep? Se ela estivesse perto de mim, ia dar umas bicas em mim. Meu Deus. Vai. Foi só uma dica pro bem do Kiko, Aline. Tem essa coisa, né? Aprende no amor, na dor, treco assim. Acho que estou falando merda demais. Dá conta... Perdão, acho que... Quê? O que tá crescendo? Nossa, ele ficou um pouco à frente ali, que estranho.
Tava muito em cima. Dá umas bicas nele, mano. Bate depois da carinha. Vocês não sabem o que vocês querem. Nossa, eu tô indo mal pra caramba. Coisa horrorosa! Não! Não, não, não! Não! Ah, que se dane. Ah, mano, não acredito, cara. Não dá, mano. Não tem condições, mano. Escolhi a tela errada. Exatamente. Será que mudou a NG por causa disso? Acho que ele ia vir aqui. Tá caindo de bicicleta aí, ô Giuseppe? O que que tá acontecendo aí? É recente isso aí? Eu já caí muito de bicicleta, mas quando eu era adolescente. Ficava fazendo arte. Vou te ensinar a andar de bicicleta, Aline. Você vai andar junto comigo qualquer dia. Acho que já, mãe. Pede pra mim, a Yasmin vir buscar. Oi. Entendi, é, pra você vir pegar o celular da sua avó, que já tá com 98% já. Não se ensina um truque novo pra um burro velho. Para de... Você tá muito preso a essa frase aí. Não é tão difícil de andar de bicicleta, não, velho. Vai andar sim. Você tem trauma com bicicleta, Aline? Se tiver, você fala.
Meu Deus, eu tô muito ruim nessa parte, meu. Três rodas. Mas eu me machuquei. Ah, ainda bem que você não se machucou, mano. Caiu, mas... caiu direito. Tem gente que anda tanto com... bicicleta, skate, essas coisas, sabe até cair. Já aprende a cair, né? Pra não se machucar. Já cai andando. Mas você acha que tem algo a ver com o equilíbrio ou com a sua visão, Aline? Você fez uma curva fechada? Equilíbrio mesmo, entendi. Velocidade baixa? Aí não, aí você caiu, aí você deitou. Você foi devagarinho e caiu. Não deu mais febre não, Aline? Em você? Caiu de moto já, nossa, eu nunca caí de moto. Caí de bike várias vezes. Teve uma vez que eu fiquei um tempinho sem andar direito, me recuperando. Mas eu fui burro, eu tava com a bike com um pneu murcho. Aí eu fui fazer uma curva também. Tipo, o aro entortou, tipo, não é que entortou, a pneu, né, ele murchou. E aí eu perdi o equilíbrio e caí, mano, machuquei feio. Machuquei feio, feio, feio. Mas essa foi a única vez mesmo que eu machuquei feio, que eu fiquei um tempo de molho. As outras vezes só foi ralado só. Street C. É, então. Os caras tão... Pera aí que eu já respondo. Já. Deixa eu passar disso aqui que é chato. Rio... Tosqueira foi aquele, é então, tá esquisito. O que, que foi ali? Não entendi.
Ah, é, você falou que caiu no vagão do trem, né? Isso foi recente, né? Se machucou feio, mano. Sério, mano? É sério isso? Caramba. Te empurraram, né? Mó perigo isso aí. Eu vi o vão, é... Mas foi no... Foi no trem, né? Que você se machucou, né? O vão é um negócio, meu... Muito fácil machucar ali, você vacilar. Quando tá lotado. Caca. É, eu vi isso aí, Josep, que ele foi lacrar lá. Tipo, o cara foi falar o óbvio, mano. O cara vai e fala o óbvio. O cara foi falar o óbvio, tipo, mano, o que, que tem a ver com aquilo que ele falou, mano? Louco. Eu mandei lá no grupo, Ronaldo, você não viu? Tinha mandado lá, tava text... Foi na hora que você defendeu o Ibiza, que você falou que o Ibiza fica na Barra Funda, né? Vai, meu. Ah, mas é, pô. O problema é as mulheres que sofrem na mão desses caras aí, tá ligado? Os caras empurram. Tem que estar com alguém. Se tivesse comigo, ia dar uma cotovelada, mano. Ah, mano, para de empurrar, caramba. Tá louco, mano. Ah, mano, esse... eu não deixo também não, mano. Tem que tomar uma cintada, né, José? Sem segurança nenhuma, os caras entopem o rabo de dinheiro com essa... Esse bilhete único, esses... Tá um absurdo. E não arruma isso aí. Sou uma pessoa calma, sabe, Kiko? Mas eu não posso ter duas coisas perto. Uma arma, uma bomba atômica que começa a aguçar, vai fazer as loucuras, né? Também, tipo, sou de boa, mas tem hora que não tem como não. Ela é violenta também, mano. Tá toda hora falando... O que será que ela quer dizer com isso, hein, Josep? Que não pode ter arma. O que será que ela quer dizer com isso, hein? Tô ficando preocupado.
Esse negócio de arma dá uma cadeia. Eu mato. Mata em que condição? Já falei. Não falou nada, não. Falei sim, esqueceu, né? Tô de olho. Não lembro. Vou ser sincero. Já namorei com esse safadeza. Já namorei, Foca. Tô de olho. Como assim? Desculpe, olha, não leva mal. Tenho muito o quê? Soro pra tomar no SUS da vida, eu também. Ah, tá, sim. Falou, é. Realmente, você falou. Não pode ter arma. Mas a gente tá comentando a condição. Lembrei. Não, isso aí eu sabia. Isso aí eu não esqueci. No shopping você falou mesmo. Ai. Meu Deus, era pra matar ele. Esse daí não dá pra pular, mano. Peguei o negócio. Como é que é? A Aline vai descer no carrinho pro quê? Não entendi isso aí. A Aline vai descer no carrinho para o lobby também, certeza. Quem é lobby? Desejo de matar o filho que queria fazer igual ele. Ah, ela vai descer na montanha-russa? Ela também vai junto com todo mundo? Mármore eterno. Mas, Kiko, a foto da sua primeira... Eu olhei. Ela faz o V de vala. Eu fiquei com medo. V de vala? Como assim? V de vala. Colocar ela na frente do carrinho, por quê? Porque ela é mais perigosa? É, sei lá, mano. É um morde-a-sopra que eu não sei mais o que é. Se ela é boazinha, se ela é malvada. Morreu. Eu morri, custou caro. E aí, Shell, boa noite, tudo bem? Olha aí quem chegou. Já joga lá no Lago do Fogo, louco.
Ai. Ai, fazer damage boost, fiz errado, mano. Fazer isso, mano. Vou usar ali pra... Já entendi uma coisa aqui. Dois dias, hein? Piscina de chocolate? Como assim? Dois dias! Shelter Ring? Por que joga na piscina de chocolate? Do nada. Como assim? Shelter Ring. Eu vou jogar Josep também. Também vou. Se Deus quiser. Melhor jogar numa piscina de chocolate. Vai fazer o vídeo da foca lá, do irmão do... Como é que é o nome dele? Do irmão do Felipe Neto lá. Só que é de Nutella. Banheira de chocolate, vou te jogar. É o casal. Melhor jogar na cadeia logo. Jogar na cadeia. Eu nem vi aquilo, eu só vi uma imagem. Eu nem vi o vídeo, nem tive coragem, vergonha alheia total, mano. Morri, perdi tempo. E aí, Clérison, tudo bem? Boa noite. Você tá hypado, Kiko? Tô, mano. Eu peguei na pré-venda com o Paulo. Peguei na pré-venda com o Paulo. Faz favor. Se tiver. Ai, ai, ai. Mano, o pessoal só quer... Olha lá, agora o Josep colocou agressão contra mim aí, ó. Tá vendo, ó? É o Ronaldo. A Aline começou a entrar na onda, agora todo mundo. Dá uma coça de mão nele. Tudo beleza, cara. Tô aqui na luta aqui, tentando pegar um player best. Mas já fiz muita, muita, muita besteira. Olha lá, já errei de novo.
Achei que ia perder mais sangue aqui. Steve Magal pra te dar um jeito. Vou dar um beijo nele por você. Ah, agora ela quer dar beijo. Não, Kiko, é só pelo hype. Fora isso, eu te defendo, senhor. Sempre torço por você e o Felipe. Sem puxa saco, isso fala de coração. Sem chiquititas. Não, eu tô zoando, pô. Eu sei que você tá brincando. É que a Aline leva pro coração essas brincadeiras aí, entendeu? Ele nem quer. Não, não quero nada de você, não. Tô com raiva de você. Nossa, que... Ela é aquariana, signo do meu irmão. Aquário, uma foca. Vai dar certo. Ai, seu Ronaldo é muito besta, mano. Meu Deus do céu. Como que eu aguento você, Ronaldo? Não dá pra aguentar você, não, velho. Budiares. Nossa. Nossa! Ares é o diabo, igual eu. Você é de Ares também, Ronaldo? Nem sei que signo que você é. Eu sou de peixes. Ela mandou uns vídeos lá falando que eu sou calminho, amoroso. Sei disso aí não. Meio esquisito esses... Bate, Aline. Você que tá... Eu não acredito muito, não. Eu sou um gelo absoluto, mas que quem aqueceu meu coração. Eu sou da roça, conta. Você é da roça? O que você faz aí na roça, Casóis? Fala pra nós aí. Se não gosta, já era. Mas eu também sou assim, vovô. Eu sou de peixes. E aí, como é que faz? Shell é de peixes também. Russo. Ariana, raça ariana? Meu Deus. Não veio. Queria fazer um damage boost ali, mas acho que não vou conseguir não. Signo de foca, dá certinho. Eu lembro que na época eu acreditava nesse negócio de signo aí. Aquário e peixes não dava, se dava muito bem, não.
Na verdade, eu não sei. Piraiaba, pacu, tambaqui. Tombaqui? É, ganhei um tempo aqui. Entre perdas e danos aqui, eu tô conseguindo alguma coisinha. Nossa, eu morri pra caramba. Quem dera ser um peixe. Continua a música aí. Uai, o quê? Tô tão animado que até subi errado a escada. A escada é errada ali. Cara, é isso. Acho que é. Dentro de ti. Cadê o A? Matei. É, vou pegar um player best morrendo, fazendo muita cagada. Podia ter evitado aí, acho que uns 2 minutos aí. Fazer uns 45 e quase 46. Então, é que já mandou. Tem que esperar 1 minuto e 40. 1 minuto e 40 segundos. Eu diminuí, hein? Exatamente. E... Ah, toma-se a porra. Ah, esqueci de apertar lá, ó. Tá bom, 47 e 40 e poucos segundos. Valeu! Obrigado, Luiz. Valeu pelo GG, mano. Tamo junto. Obrigado aí por ter assistido. E tá tentando melhorar. Ele ligando, é o Ibizio perguntando. Me disseram que ele não vai pro céu. Quero um machado pra quebrar o aparelho. De boas, tudo bem com você, cara? Quero me livrar do Ibizio agora. Tá muito mesmo. Quente por aí? Aqui tá quente pra caramba aqui em casa, nossa. Vender sem desde dor. Ontem tá no forno. Sempre está lá. É a música do Robin, o Shell. Ele não compra mesmo, mas está sempre a ligar. Sempre está lá e ver ele ligar. O Ibizio pergunta o preço, dá vontade de o tacar no fogo. Vou ligar sem medo. Perguntar sem medo o preço dos cartuchos. Essa voz do Hobbs afinada aí. Ibiza é mão de vaca, mano. Ele liga lá pros caras da RetroX, lá os caras que fazem cartucho repro. E não compra, fica perguntando aí. A gente pegou no pé dele. Kiko, você já zerou os Dark Souls tudo? Já. Todos os Dark Souls. Não foi pro Sora após jogar? Ah, então. O Bloodborne, na época que eu zerei, eu peguei dengue, mano. Eu fiquei muito zoado. Mas o jogo é tão bom que eu joguei, mano. Mesmo com dengue, com febre. Todo ferrado. Mas zerei. Consegui zerar e consegui zerar a dengue também. Porque eu fiquei bem ruim, cara. Nossa, eu achei que ia dessa pra melhor, mano, na época.
Foi em 2016. Isso aí, tentar melhorar o tempo. Só gasta com comida, né, Aline? Tentar melhorar o tempinho aí. Eu tenho que treinar mais off. E eu vou ver se eu pego um flashcard pra treinar também. Eu tô sem flashcard, eu tenho que ficar morrendo e tentando de novo. Aí muda a RNG, né? Se bem que esse jogo não muda muito. Quase nada. Eu jogo Demon Souls de Play 3. Com guia não me julguem. Mas se julgar já dizia a filosofia, Luca. Tô nem aí. Ah, mas... importante você jogar. É difícil mesmo. Mesmo que você olhe algum guia. E é bom você olhar um guia pra você aprender a pegar as armas, os negócios. Você... olha, não foi no BK? Onde você foi então, Ma? Que milagre. Vocês acreditam que eu tô com o braço dolorido ainda, meu? Da vacina? Tomei já faz 2 semanas a vacina do... a Pfizer, tá doendo ainda. Comprou só uma casquinha, aí sim. Seu limite? Tá, mas bem de leve aqui. Isso que nem nada, pô, vixi. Aquela dor que eu tava na... aqui na região da virilha que tava me incomodando mais. Mas já passou, já. Não vai tomar? Tá com medo, Aline? Tem que tomar, pô. Vai morrer com esse braço, não se preocupe não. Vai cair o braço? Meu briga, eu vou te levar. Você vai ver, eu vou te levar. Vou ir em Osasco. Vou acordar cedo, vou madrugar. Vou ir em Osasco cedo. Você vai levar suas filhas na escola. Eu vou lá com você lá no posto. Super bonder. Super bonder. Não cai nunca, né? Vamos levar ela, mano. Eu vou com você, vou encontrar você no... E eu tenho coragem, viu? Eu tenho coragem. Isso aí, gente. Eu vou encerrar a live. Amanhã eu vou tentar abrir. Não sei se eu vou conseguir abrir a live amanhã, mas se não der amanhã, quinta-feira, eu tô de volta. Deixa eu só ver aqui. Vamos fazer uma raid. Se vocês puderem ficar aí. Deixa eu ver quem tá online. Dá um save. Olha! Mais um Beats! Obrigado, linda. Valeu, Giuseppe. Valeu, Shell. Valeu, Luiz, que tava aí assistindo também. Obrigado pelo apoio aí de vocês. Pela zoeira. Até mais, Clérison. Obrigado aí. Se amanhã não tiver por aí, na quinta-feira, certeza que eu tô, mano. Eu acho que eu vou continuar os treinos. Vamos fazer uma raid aqui. Pra Mabessa. Mabessa, é isso? Acho que é isso. Mabessa. Valeu, Luiz. Obrigado, mano. Eu que agradeço aí por ter vindo, cara. Valeu mesmo. Uma honra. Mabessa, vamos lá. Fazer uma raid lá. Tá jogando. Tá jogando RPG. To the Moon. Que é um RPG de PC, sei lá. É isso. Não precisava ter acontecido assim.